Comissão de Defesa dos Direitos do Consumidor participou nesta segunda-feira de fiscalização feita pelo Procon Goiás em agências bancárias para verificar o cumprimento do tempo de atendimento, entre outros direitos. De acordo com o superintendente do Procon Goiás, apenas este ano 200 estabelecimentos foram fiscalizados e 81 autuados. Estamos fazendo rotineiramente na defesa dos interesses dos consumidores que precisam desses serviços prestados pelas instituições bancárias. Então nós verificamos de forma recorrente abusos no tempo de utilização, tempo excessivo em filas, ausência de atendimento prioritário, entre outras infrações perpetradas pelas instituições bancárias. Nesta agência, aplicaram multa pelo tempo excedido de 20 minutos de espera. Constatou a irregularidade, agora o PROCON vai lavrar a multa. E isso aí serve de exemplo também para todos os bancos aqui da cidade de Goiânia, porque essa ação nossa, tanto do PROCON como da Comissão de Direito do Consumidor, será constante aqui na cidade. Noutra agência também foi constatada irregularidade de atendimento e, de acordo com o presidente da comissão, a proposta é intensificar as ações. O objetivo da Assembleia Legislativa, principalmente da Comissão de Defesa dos Direitos do Consumidor, é sair da Assembleia, é ir a campo, conscientizar, distribuir uma cartilha informativa ao consumidor, bem como fazer fiscalização em loco. Eu acho que a sociedade espera mais dos deputados, espera que saímos e façamos o trabalho de fiscalização, porque não adianta só fazer leis, tem que fazer que elas se cumpram também. Ainda durante a ação, servidores da comissão promovem a entrega de panfletos explicativos para conscientizar a população.